A primeira Sexta 13 de 2015 deixou perplexos todos os que, ano após ano, visitam Monte Alegre nesta data tão especial que é denominada a Festa das Bruxas. Este ano, há de ceder o São Valentim. A capital de Barroso pintou-se a preceito para receber todos os visitantes corajosos que, apesar das baixas temperaturas e da ameaça de chuva, não quiseram perder mais um espetáculo ao nível do que tem acontecido nas últimas edições. A animação começou cedo pelas ruas da vila. Esperava-se uma noite quente e contrariar as previsões meteorológicas. O município de Monte Alegre agradece a visita a todos nesta noite das bruxas, a voz do vice-presidente. Para o município de Monte Alegre é muito bom sentir a vontade deste povo de se divertir. O São Pedro ajudou, está uma noite fantástica. Fresquinho, mas isso é bom para termos a prova da queimada e do quentão. Acha que está frio, seu vice-presidente? Eu não sinto frio aqui. É bom sinal, é sinal que estamos a receber-vos bem e que esperamos que em março e em novembro voltem para fazermos um brinde com a queimada do Padre Fontes. No meu caso é a segunda vez que venho a esta magnífica festa. Está de parabéns, adoro a sua gente, super simpática. E muito obrigado. Dos milhares de visitantes que marcam presença em Monte Alegre, a maioria são repetentes. É difícil vir uma vez e não voltar. Outros vêm pela primeira vez. Ora uns, ora outros ficam maravilhados e surpreendidos com o que encontram de edição para edição. Cada Sexta 13, Noite das Bruxas, tem uma porção de magia que contagia todos os presentes. O espetáculo de luz, som e imagem são ímpares. O ambiente que se vive nos restaurantes e nas ruas da vila são únicos, com caracterizações do outro mundo e a animação de grupos musicais do mais variado estilo. A satisfação é geral por todos os visitantes que por aqui passam num dia tão carismático como a Sexta 13 em Monte Alegre. Primeira vez, estou a adorar. Foi a melhor descoberta que eu fiz este fim de semana, foi Monte Alegre. Ah, chegou quando? Chegamos hoje de manhã mesmo, exatamente. Já vem passear desde já, de manhã. É. E agora vão, estão a pensar em ir aonde? Vamos ver o desfile e depois queremos ver a encenação, não é? O teatro e o fogo. Vai em direção ao castelo. Exatamente. Posso-vos dizer que é idílico, é lindo. Todos os caminhos levam ao castelo, não é? Monte Alegre tem outra vida, tem outro mundo, tem aquilo que as pessoas gostavam de viver. E todos aqueles que ainda nunca experimentaram esta experiência, convido-os a todos a vir a Monte Alegre. Eu gostava de ser de Monte Alegre. Isto é um espetáculo. Muito bem, ótima. Está a ser um espetáculo. Muito boa. Estou agradavelmente surpreendida. Muito bom, muito bom. Superou as minhas expectativas. Não foi? Diz olá. Agora é continuar pela noite dentro, até que ela dê a parte fraca. Não é? Diz olá, papá. E o meu papá vai-me acompanhar. É a primeira vez e estou a gostar, e só o frio está a correr bem, porque vinha com medo mais da chuva, e prometo que devo ficar mais vezes, porque está mesmo animado. Gosto desta animação, e a animação faz-nos esquecer aquelas crises, esquecemos os gregos, os troianos, os coelhos, esquecemos isso tudo. É uma maravilha aqui em Monte Alegre. Não é, Simão? Diz lá, Simão, é verdade ou não? É. É, sim, senhora. Até o Simão veio de São Miguel da Carreira, não é, pá? Sim. A beira de Barcelos. E da minha terra, pá, que eu sou do Ruilhe. Conheces? Vivo em Monte Alegre. Prontos. No dia das bruxas, dia sexta-feira 13. A primeira vez foi no verão. Estava mais quente, claro. Tinha muitas coisas diferentes. E a parte que eu gosto mais é de ver o espetáculo à beira do castelo. Orlando Alves era um autarca visivelmente satisfeito, realçando o retorno económico que atrai este tipo de iniciativas para o comércio local. O balanço é positivo. Surpreendentemente, tivemos casa cheia. E com esta afluência de público, naturalmente que a economia local rejubila. E é também para isso que se fazem as coisas. Para além de estarmos a projetar Monte Alegre e todo o território barrosão por esse Portugal abaixo e por esse mundo além, para além disso tudo, há que também
saber fazer contas e saber ver que o grande investimento que o município faz na organização tem naturalmente reflexos e tem um retorno muito grande. E isso é o que naturalmente nos agrada e satisfaz, e é isso que nos motiva a estar no terreno e a continuar a trabalhar para que as próximas que aí vêm tenham o mesmo sucesso e, se possível, ainda mais. Se o tempo estiver bom, se hoje, com o tempo frio, tivemos esta enchente, naturalmente que se março, que já é tempo, é o prenúncio da primavera, se estiver o tempo um bocadinho melhor, naturalmente que nós vamos ter uma casa super cheia. Com um espetáculo ao mais alto nível, muitos até se atrevem a dizer que foi dos melhores de sempre. A Paixão de Valentim, título da encenação apresentada, fez as delícias de todos aqueles que rumaram ao Castelo de Montalegre. Deixamos aqui um pequeno excerto do que as pessoas tiveram a oportunidade de desfrutar numa noite cheia de misticismo. Gosto da tua frase. Vamos. Avança e revela-te. Para que surte um rosto a tua voz. E corace. Vamos. Privado mundo de tal beleza. Salvarei a tua filha. Obrigada, Deus meu. Seria eternamente grata. Mas quero algo em troca. Dou-te a vida? Pero se sou amor, o seu nome será Adriana, que significa sagrada. Não poderá amar nenhum homem. O lançarei sobre as terras de Montalegre as chamas da minha ira.
trair a minha confiança. A Diana, eu que te dei a vida, e tu que me sugaste amor eterno, traíste-me com este mortal. Alça! Popo! Implore-te! Ele não sabe do perigo que corremos! Falsa! Alça! Mentiste! Não lhe falaste que eras comprometida! Falou sim! Fui eu que insisti! Apesar da sua resistência aos meus avanços! Prepara-te, mortal! Para seres consumido pelo fogo! Pelo fogo da minha ira! Alça, guerreiros! Alça! Valentim, vas a ser queimado! Vou queimar esta terra do fogueiro! Alça! Alça! Eiza! Alza! Guerreiros! Alza! Lume! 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 O Deus Larouco governa nesta serra!
mas em Monte Alegre mandam os homens! Valentim, que homem! Pode contra um Deus, Monte Alegre! Entre nós, não! Deus Larouco, reina o mais devoto dos seres humanos! Quem? Ele trará um fim à tua vingança! Quem? Padre Fontes! Padre Fontes! Padre Fontes! Padre Fontes! Salva a nossa paixão! Eu sou um Deus! Que ela por nada se quebre! Que ela por nada se rompa! Que a ilusão do tempo não a apague nem a destrua! Nenhuma destruição neste mundo a faça destruir! Padre Fontes! Salva a nossa paixão! Padre Fontes! Vou queimar esta terra de Monte Alegre! Vamos salvar Monte Alegre. Boa noite, povo que nos reuniu à nossa volta. Boa noite. Bem-vindos. Haja festa, haja alegria, haja juventude. Não há frio que resista. Vamos fazer uma noite de amor, de alegria. Fantasia, de fumo, de calor, calor humano, calor de juventude, com tanta afluência de gente num dia tão frio como está à volta do Larouco. Apesar das temperaturas pouco amenas, a festa prolongou-se pela noite dentro, com concertos, animação e muita queimada esconjurada pelo Padre Fontes. Fica o convite, porque a próxima está aí a menos de um mês. Não perca o já considerado melhor espetáculo de rua de Portugal na próxima sexta, 13 de março. Monte Alegre espera por si. Feitiço das minhas ideias. Feitiço das cozinheiras. Comandante dos podres canhotos furados. Comandante dos podres canhotos furados. Luzinha dos bichos andantes.